Hoje Nossa Senhora Aparecida Cordocense rapidamente se vestiu e saiu. Aí perguntou Jesus ao anjo: onde vai Nossa Senhora Aparecida com tanta pressa? E o anjo respondeu: Senhor, hoje é dia da Santa Missa de Jacareí. E lá naquela cidade maravilhosa, vai Nossa Senhora Aparecida proteger esses companheiros e também esses arrojados cavaleiros. Com ela vem um ilustre companheiro, um grande apaixonado pelo povo brasileiro, o nosso São Jorge Guerreiro. São Jorge, vem da retorno de seus trabalhadores lindos cantos, anunciando, chamando todos os anjos para participarem da Santa Missa de Jacareí. Nossa Senhora Aparecida, conduzida pelo nosso amigo, o nosso irmão, Padre Osmar, cubra com seu manto azul sagrado essa cidade de Jacareí, esse povo brasileiro, esse povo que acredita, esse povo que tem fé, esse povo que tem esperança na manhã. Nossa mãe, mãe padroeira de Aparecida do Norte, mãe protetora, mãe amiga, mãe do preto, mãe do branco, mãe de todos os brasileiros, padroeira do Brasil, mãe do fazendeiro, mãe do pobre, mãe de todos os nossos amigos. Nossa mãe padroeira, na abertura da nossa Santa Missa, vem conduzida pelo nosso amigo Padre Osmar. Proteja cada um desses brasileiros, cada um desses amigos, essa comissão organizadora, todos os amigos que estão assistindo essa Santa Missa. Se porventura algum desses amigos tem um pai, uma mãe, uma avó, um avô, um filho doente, que pede com tanta devoção a senhora padroeira de Aparecida do Norte, nunca deixe de proteger esses amigos, esses companheiros. Eu peço esse povo de Jacareí visitantes, uma imensa salva de palmas, salva de palmas da Nossa Senhora Aparecida, padroeira do Brasil. Muita do coração do povo mundo, muita do coração desse povo brasileiro, esse povo arrojado, nunca deixe de atender o pedido ou os pedidos da gente, nossa mãe padroeira. Essa vida, vida.
Tudo. E Ele, sendo nosso tudo, Ele quer nos perdoar. Ele me ama, Ele nos ama. Ele quer, neste momento, que nós todos nos coloquemos no seu coração para sentir de perto que Ele é bom e quer permanecer conosco. E o nosso gesto de estarmos no seu coração é confiando que Ele é Pai, e nós queremos pedir perdão cantando o ato penitencial. Na terra, suas contas você acerta, mas depois
prestar contas com Jesus. Jesus Cristo, mestre amigo, Jesus Cristo, fonte pura de amor. Jesus Cristo, luz divina, Rei dos Reis, supremo Salvador. Porque é tarde demais. Jesus Cristo, mestre amigo, Jesus Cristo, fonte pura de amor. Jesus Cristo, luz divina, Rei dos Reis, supremo Salvador. Deus todo misericordioso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Meus queridos amigos e irmãos, já que nos sentimos perdoados por Deus, é muito importante sentir também se perdoado pelos amigos. Como é gostoso sentir que alguém nos perdoa pelas vezes que nós falhamos. E como um gesto que nós também queremos pedir perdão e dar perdão, nós queremos desejar a todos um bom dia a todas as pessoas que sonham por um mundo melhor, um bom dia para todas as pessoas que lutam pela paz, por todas as pessoas que lutam pela vida. Então agora vamos celebrar um grande abraço de paz, saudando uns aos outros e cantando um bom dia a todos vocês. Abracemo-nos, saudando-nos em Cristo. Irmãos, que beleza podemos sonhar com um mundo melhor.
com a paz, com a fraternidade, com a saúde, com o salário, com o emprego, com o trabalho para todos. Meus queridos amigos, louvando e agradecendo a Deus, nós queremos rezar a Santa Missa pelas almas do Célio, do Kleber, do Damião, que hoje lá do céu reza por nós e com a gente aqui. Também gostaria de rezar por todos aqueles que colaboram, que faz a festa, por todas as pessoas que trabalham para que a Fapija aconteça. De modo especial, pela comissão, todos os amigos e companheiros da comissão. Por falar na comissão, gostaria de fazer um protesto nesse momento por aquilo que escreveram no jornal de Jacquim. Quando dirigiram-se pessoalmente aos diretores do Sindicato Rural e da Fapija. Faço nesse momento meu protesto ao que foi escrito no jornal de Jacaraí, ofendendo pessoalmente os nossos companheiros. Rezar pela saúde do presidente, nosso presidente Eduardo Mesquita, que hoje não pode estar presente por motivo de saúde, rezar pela sua saúde. Agora, um momento de muita oração, gostaria de rezar agora pelo tio Pedro, o Pedro Batista, o nosso Pedro Batista. Uma salva de palmas pelo Pedro Batista, que hoje está no céu, rezando por nós. É o fundador, um dos fundadores da Fapija, que sempre esteve ao lado dos trabalhadores rurais. E nós queremos prestar uma homenagem a ele, dizer que estamos sempre com ele e respeitando o seu trabalho. O Sindicato Rural quer agora entrar com a sua bandeira, o Sérgio, companheiro Sérgio, e entregar a bandeira do Sindicato Rural para a dona Dulce, esposa do tio Pedro Batista, como um gesto que estamos com ele, com a bandeira do Sindicato Rural adentrando o nosso recinto. Enquanto isso, vamos cantar "Amigo é coisa para se guardar". Dona Dulce, pode se aproximar um pouco mais, com a família toda, poderia vir até aqui na frente. Mesmo que o tempo
digam não. Mesmo esquecendo a canção, o que importa é ouvir a voz que vem do coração. Pois seja o que vier, venha o que vier, qualquer dia, amigo, eu volto a te encontrar. Amigos, a gente vai se encontrar. Um dia nós vamos encontrar-se. É isso que nós acreditamos. É com esta proposta de vida, e nós queremos continuar a nossa caminhada motivados pela palavra de Deus. A palavra de Deus é que nos dá coragem, que nos impulsiona a nossa caminhada no dia a dia, mesmo que a cruz não esteja muito leve, mas a palavra nos liberta. Então vamos agora ler um trecho da palavra de Deus, do livro do profeta Amós, a esposa do Zé Abrão vai proclamar a nós todos a palavra de Deus. Pode ficar sentados, os cavaleiros podem colocar o chapéu na cabeça, ficar bem à vontade para ouvirmos a palavra de Deus. Leitura do livro de Amós. Então Amazias disse a Amós: vidente, vá embora daqui, retire-se para a terra de Judá, vá ganhar a sua vida fazendo lá suas profecias. Não me venha mais fazer profecias em Betel, pois isto aqui é o santuário do rei e é templo do reino. Amós respondeu a Amazias: eu não sou profeta, nem discípulo de profeta. Eu sou criador de gado e cultivador de sicômoros. Foi Javé quem me tirou de trás do rebanho e me ordenou: vá profetizar ao meu povo Israel. Palavra do Senhor. Aí.
cansaço nos espera para ver tantas coisas bonitas, pois vendo o Evangelho encontramos tua verdade descrita. O Evangelho, ele penetra nossa vida, ele vem nos falar. É como Cristo pessoalmente diante de mim falando, não ao povo, mas a mim pessoalmente. É como Jesus em pé diante do amigo e dirigindo a ele a palavra. É assim que eu dirijo a todos vocês o Evangelho de Deus. O Senhor esteja convosco. Olha, está uma multidão. Vocês que estão aí na arquibancada, não dá para notar quanta gente. Olha a multidão. Daqui dá para ver bem. Eu vou dizer mais uma vez, o Senhor esteja convosco. E todos com muita alegria dizer que Ele está no meio de nós, tá bom? O Senhor esteja convosco. Agora valeu. Uma salva de palmas para o nosso Senhor que está no nosso meio. O Senhor Jesus está no nosso meio. Ele é o nosso amigo, o nosso companheiro. Naquele tempo, os apóstolos se reuniram com Jesus e contaram tudo o que haviam feito e ensinado. Havia aí tanta gente que chegava e saía até o ponto que Jesus e os discípulos não tinham tempo nem para comer. Então Jesus disse para eles, vamos sozinhos para algum lugar deserto para que vocês descansem um pouco. Então foram sozinhos de barca para um lugar deserto e afastado. Muitas pessoas, porém, os viram partir. Sabendo que eram eles, saíram de todas as cidades, correram na frente a pé e chegaram lá antes deles. Quando saiu da barca, Jesus viu uma grande multidão e teve compaixão, porque eles estavam como ovelhas sem pastor. Então, começou a ensinar muitas coisas para eles. Palavra da salvação. Um minuto de paciência, tá bom? Um minuto de paciência. Pode ficar sentados. Gostaria de pedir licença para falar um pouco a vocês no dia de hoje. Pedir licença ao pessoal da comissão, os locutores de rodeio, meu grande abraço, meus queridos irmãos e amigos, companheiros. Não sei se vocês já notaram, mas de modo especial vocês que estão aqui a cavalo, ou lido com o gado, sabem muito bem o quanto eles gostam de carinho. O animal sabe quando está sendo respeitado, quando está sendo amado. Sabe, se existe um cavaleiro ou um criador de gado que judia dos seus animais, que bate, que não respeita, e eles têm medo, não tem? Tem medo. Quando você vai buscar no pasto, o cavalo corre. Quando você vai buscar gado no pasto, eles fogem, porque vem um tirano. Vem alguém que machuca, alguém que não respeita. Agora vocês imaginem, quando nós tratamos com o povo, quando nós tratamos com a nossa família. Vejam bem
a atitude de um pai ou de uma mãe que é violento, que não respeita os seus filhos ou a sua família. Como que é em casa? Os filhos fogem. E tem o pai como um carrasco, e não um pai amoroso, que vê na mãe uma tirana e não um colo de Deus. Um colo de Deus. E este encontro de hoje, Jesus quer chamar a nossa atenção, dizendo que nós todos somos gente boa. Nós somos gente boa. O que está faltando é colocarmos em prática aquilo que somos. Ah, como eu conheço este meu povo. Como eu conheço cada pessoa. E sei como é gente boa. Só que muitas vezes as nossas atitudes em nossa família não é tão legal. A nossa casa nem sempre é um curral gostoso, onde o gado gosta de estar, mas sempre fugindo. Quantas vezes nós não gostamos de estar em nossa casa? É porque o dono da casa, quem cuida da casa, da família, ainda está com o coração longe do amor. E para continuar a nossa intenção de termos uma família gostosa, bonita, queremos lembrar neste momento que algumas pessoas que celebram o seu sacramento do matrimônio feliz. Amanhã, o senhor Eduardo Mesquita, com a dona Marília, vão celebrar 39 anos de vida matrimonial. Dia 11 passado, meus amigos, André e sua esposa completaram 23 anos de vida matrimonial. Aliás, daqui a 2 anos, boda de prata, tá bom? Todos são convidados, né, André? Vamos celebrar aqui a boda de prata do seu André, a esposa dele. Vai ter churrasco também ou não? Cuidado da boiada, não vai ter não, tá bom? Não vai ter churrasco não, por causa da dó dos bois. Daqui a 2 anos, então, vai celebrar as suas bodas de prata. E outros tantos casais que se fazem presente aqui neste recinto sagrado. Gostaria de chamar esse chão, o nosso chão sagrado, pisado e amado por tantos peões e cavaleiros. Para terminar a minha palavra de carinho, gostaria de abençoar todas as famílias. Abençoar cada família presente. Cada criança, cada jovem, cada casal, cada pai e cada mãe. Cantando a bênção, rezando a oração da família. Vamos todos cantar? Ficar em pé, cantando, abençoando, levantando nossas mãos, vibrando pela família. A família dos cavaleiros, a família de nossos peões. Uma família começa em qualquer de repente. Que nenhuma família termine por falta de amor. Que o casal seja um para o outro, de corpo e de mente. E que nada no mundo separe um casal sonhador. Que nenhuma família se abrigue debaixo da ponte. Que ninguém respira no ar uma vida. Sem nenhum horizonte.
eles vivam do ontem, do hoje, em função de um depois. Todos cantando. Que a família comece e termine sabendo onde vai. E que o homem carregue nos ombros a graça de um pai. Seja um céu de ternura, aconchego e calor. E que os filhos conheçam a força que brota do amor. Abençoando, vamos levantar nossas mãos. Abençoa, Senhor, as famílias. Amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor, a minha também. O marido e mulher tenham força de amar sem medida. Que ninguém vá dormir sem pedir ou sem dar seu perdão. Que as crianças a dar, que a família celebre a partilha do abraço e do pão. Vamos dar as mãos, a família unida. Que o marido e mulher não se traiam, nem traiam seus filhos. Que o ciúme não mate a certeza do amor entre os dois. E no céu firmamento a estrela que tenha brilho. Seja firme a esperança do céu aqui mesmo e depois. Que a família celebre o Francine sabendo onde vai. E que o homem carregue nos ombros a graça de um pai. Que a mulher seja um céu de ternura, aconchego e calor. E que os filhos conheçam a força que brota do amor. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Olha que família bonita. A família em festa, a família dos meus companheiros peões, a família de nossos cavaleiros, a família de nossos trabalhadores rurais, nossos trabalhadores do campo, da enxada, que hoje celebram conosco, mesmo não estando presente, fisicamente, com seu coração, estão rezando. Assim, queremos continuar unidos, para defendê-los em todas as suas necessidades. Agora, continuando a nossa celebração, vamos celebrar o ofertório. O ofertório, vocês que me conhecem daqui da paróquia Imaculada Conceição, uma das propostas da minha caminhada é uma esperança, não é uma utopia, mas é uma esperança. Que toda pessoa tenha sua casa. Que toda pessoa tenha seu lar para viver com a sua família. A família que não tem casa é como que estivesse sem roupa. Como se estivesse nua. Então é um sonho, é uma esperança que toda a família tenha o seu lar aonde refinar a cabeça. Durante o ofertório, eu pediria a alguns cavaleiros, em nome de todos, que fizesse alguma oferta, colocasse no altar,
o chapéu, o arreio, o cabresto, o freio, o laço, alguma coisa, em nome de todos, ou perto do trabalho de vocês, aquilo que vocês fazem durante o ano todo. E também, nós não fizemos outros anos passados, mas pensando nesses irmãos que não têm casa, hoje vou pedir licença a vocês e vamos fazer a coleta. Não é o nosso costume, mas para investir naqueles que não têm casa, tá bom? Quando vamos fazer a coleta hoje, vou pedir aos ministros da Eucaristia, ou algumas pessoas, que passassem para a arquibancada aqui e você quiser fazer uma doação para as pessoas que não têm aonde morar, para ajudarmos alguma família que não tem casa, tá bom? Não é obrigado, nós viemos aqui para rezar, para celebrar nosso encontro. Então vai estar alguns ministros caminhando em toda a arquibancada, passando com uma cestinha, e depois aqui também, entre nós, para fazermos a nossa doação para aqueles que não têm aonde morar. Ficou claro? Não é para nós tomarmos cerveja à noite, não, tá bom? Cerveja à noite é por conta dos diretores do sindicato. Não é? Por conta do seu André, que está fazendo aniversário de casamento. Mas o dinheiro de agora é para aqueles que não têm casa. Vamos fazer nosso ofertório do pão e do vinho, cantando o canto das ofertas. Trigo, forjado trigo, milagre.
Sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Em nossa oferenda, para que este sacrifício vos seja agradável e nos faça crescer na caridade. Por Cristo nosso Senhor. Olha aí, o Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É o nosso dever e nossa salvação. Jesus Eucarístico vai fazer parte da nossa mesa. O pão vivo do céu no nosso meio. Bem junto. O alimento que dá vida e vida eterna. Vida para sempre. Eu peço aos meus companheiros que viessem aqui em cima, do sindicato, pessoal que trabalhou nesta feira, que hoje queriam encerrar com a Eucaristia na sua vida. Com a Eucaristia. Seu Paulo Torce, José Abrão, seu André, Rodinho. Tá bom, Dinho. Rodinho, sim. Representando todos aqueles que querem estar conosco nesse momento. O Eduardo Mesquita, lembrando mais uma vez dele, o sonho dele era celebrar a Eucaristia no dia de hoje conosco. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, de modo especial neste recinto sagrado, neste recinto de rodeio, de peões. Nós queremos te louvar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Ele é a vossa palavra viva pela qual tudo criastes. Ele é o nosso Salvador e Redentor, verdadeiro homem, concebido do Espírito Santo e nascido da Virgem Maria, a Senhora da Aparecida. Ele, para cumprir a vossa vontade e reunir um povo santo em vosso louvor, estendeu os braços na hora da sua paixão, a fim de vencer a morte e manifestar a ressurreição. Por ele os anjos celebram vossa grandeza, os santos proclamam vossa glória. Concedei-nos também a nós, associando aos seus louvores, cantando a uma só voz. Bendito que vem.
também, agora neste momento de consagração, gostaria de chamar Afrânio Mouro, com a sua equipe, que ficasse aqui perto do altar, para levar esta mensagem em todos os rodeios, aonde for participar, para este mundo afora. Então, Afrânio, com a sua equipe, meus companheiros, que andam por este Brasil afora, animando e dando vida aos nossos peões, que ficam bem ligados comigo na Eucaristia, junto com a Senhora da Aparecida, os nossos grandes narradores do rodeio brasileiro, nossos animadores, ficar aqui conosco ao lado do altar. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu a seus amigos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu aos seus amigos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da nossa fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte, proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro. De modo especial, a Igreja que se faz presente aqui nesse ambiente, que ela cresça na caridade, na fraternidade, no amor e o respeito para com as pessoas, de modo especial, os mais pobres e humildes e excluídos de nossa sociedade, juntamente ligados com o nosso pastor João Paulo II, o nosso bispo Nelson e todos os ministros da Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que morreram na esperança da ressurreição. Pedro Batista, Sérgio e todos os outros. Outros tantos irmãos nossos que hoje estão na eternidade. O Kleber Romani, o Daniel e todos os parentes, amigos e benfeitores, todos aqueles que partiram desta vida, acolhei-o junto a vós na luz da vossa face. Enfim, nós vos pedimos: tende piedade de todos nós
e dai-nos participar da vida eterna. Com a Virgem Mãe de Deus, a Senhora da Aparecida, os apóstolos, os profetas e mártires, São Sebastião, padroeiro nosso, e todos que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Nesta oração que vamos fazer juntos, eu peço ao Paulo Turce que segure o corpo do Senhor nesta hóstia sagrada, na patena divina, a oração que vamos fazer juntos. Também o Afrânio, que segura o cálice com o sangue do Senhor, pedindo que ele leve em todos os rodeios com a sua equipe, a pessoa do Cristo, o Cristo nosso Deus. E todos juntos, por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Que esse Cristo, que é tudo para a nossa vida, esteja em suas famílias, em todos os seus trabalhos. E para nos unirmos cada vez mais num único projeto, nós queremos fazer a oração da fraternidade, a oração que Jesus nos ensinou com muito carinho. Vamos cantar o Pai Nosso, a oração que o Senhor nos ensinou. Vamos cantar, Moisés. E todo o povo vai te acompanhar cantando o Pai Nosso. Pai Nosso que está no céu, vamos cantar. Santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vamos fazer a oração da paz, todos juntos. Senhor Jesus Cristo, disseste aos nossos apóstolos, só vocês, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não deixeis nossos pecados, mas segue a minha morte e vida. Paz, vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz de Jesus seja sempre convosco. O amor de Cristo nos une. Nesta união, um abraço da paz, saudando uns aos outros.